Olá, meus amigos, então a todos muito boa noite, sejam bem-vindos a mais um direto aqui do vosso amigo Lajinha. Antes que vocês esqueçam, deixem a vossa inscrição aqui no canal do YouTube, Lajinha Oficial. Podem também fazê-lo no Facebook e no Instagram, tudo como Lajinha Oficial. Não se esqueçam, compartilhem com os vossos amigos e vamos fazer crescer este canal para que muita gente possa assistir ao baile do Lajinha. Estamos aqui no Baile da Pinha, que é um baile que habitualmente se faz lá para o mês de Abril, lá para a altura da Páscoa, mas que a Associação de Reformados aqui de Faro decidiu organizar no verão. Aqui uma nova edição, digamos assim, do Baile da Pinha. E então, vou-vos mostrar aqui um pouco o recinto e o ambiente que se está a viver aqui. Vou-vos mostrar, vamos lá. E aqui ao centro temos a Pinha. Depois daqui mais um bocadinho já vamos explicar tudo como é que funciona, para quem não sabe o que é o Baile da Pinha. E agora vamos continuar com a nossa música, que o pessoal já está à espera. Fiquem desse lado, partilhem com os vossos amigos e inscrevam-se no canal aqui no YouTube. E até já! Ora, meus amigos, então agora chegou a hora de dançarmos uma valsinha. Vamos lá! Vamos à Valsa do Val das Éguas. É mais uma das músicas presentes aqui no meu novo CD. Valsa do Val das Éguas. Valsinha do Val das Éguas.
Ó Natália, que tempo é esse? Digam-me lá. Eu quero um bom tempo, para a semana já vou para a Suíça de novo. Eu quero que esteja bom tempo aí. Vá lá. Fica, amor, fica. Vá lá. Quer ver todo mundo? Vá lá. Vai-se passar esta noite o Baile da Pinha. Isto é o rapaz mais famoso de Faro. O Baile da Pinha é uma tradição. O Baile da Pinha é uma tradição que decorria antigamente no tempo da Páscoa, portanto, entre a Páscoa e o Carnaval e a Páscoa. É um baile que se fazia, nomeadamente, durante o período de inverno e da primavera e que nós vamos fazer agora nesta noite de verão aqui no Algarve, que está boa em Faro. Demais.
aqui em Faro, na capital algarvia, na freguesia de Montenegro, que está a ser abrilhantada esta noite com este rapaz lindo e maravilhoso, com esta barbinha e este bigode. Eu só quero, Ricardo Laginha. Só está a dizer isto porque era um desconto. Este é que é a grande lata. Vamos lá ver o que é que tu dizes. Olá, meus amigos, mais uma vez, muito boa noite. André. E viva o Sporting. Ai. Bom, ainda há lugares para a Pinha. Só temos 30 pares inscritos. Vamos lá, minha gente. A ver se a gente consegue 60 pares pelo menos. Está ali o amigo Carlos Pequenino, que é o Carlos Baixinho, e o de amarelo é o Carlos Forte, e o outro é o Carlos Pequeno. Portanto, vão ali, dão o nome e inscrevem-se para bailar a Pinha. Aí andam duas senhoras, a Dona Rosália e a Dona Eduarda, andam aí a vender os bilhetes para o micro-ondas. O micro-ondas e uma garrafa de moscatel. Portanto, façam o favor de comprarem pelo menos um ou dois arinhos e habilitam-se a ganhar então este micro-ondas. Hoje, portanto, a noite é com o nosso amigo, a tradição do Baile da Pinha. Sábado, dia 7, dia da cidade de Faro, temos baile à tarde na Arpi com o Filipe Romão. Portanto, segunda-feira, portanto, sábado, dia 7, dia da cidade, baile com o Filipe Romão. Portanto, a partir de sábado começam os bailes à quarta, ao sábado e ao domingo, os bailes tradicionais, e depois dançam à tarde na Arpi. E se quiserem, podem vir à noite aqui ao Montenegro dançar, porque o clube também tem baile. O João já disse o nome do músico, mas entrou-me a 100 cima 200, que eu quero me lembrar, e não me lembro. Celina qualquer coisa. Celina Duarte. Celina Duarte. Portanto, já sabem, quem quiser ir na cidade, podem-se vir divertir aqui também ao clube. Eu queria ver se recorria aqui à minha cábula para vos dizer o próximo dia também de festa que vamos ter na associação com jantar e baile. Deixa cá ver se eu encontro aqui. Hélio Silva, beijinhos para esse lado. Já foi. Setembro, a 11, a 11, salvo erro, 11 de setembro. Hoje é segunda. É dois a oito dias. Portanto, dois a oito dias. Portanto, temos dia 7, baile com o Filipe Romão. É só na tarde, portanto, não há nem almoço, nem lanche, nem jantar. Portanto, é o baile na tarde, normal, termina às 7 horas. E dia 11, que é uma quarta-feira, vamos ter baile à tarde com jantar e um bocadinho da noite com o Roberto Bernardino, dois oito dias. Portanto, fica já feito o convite para ir a jantar connosco dois ou oito dias na Arpi com o Roberto Bernardino. E siga o baile! Vamos lá! Perguntaram para mim se ainda gosto dela. Estamos juntos.
meu mundo sem ela também é vazio. Quer ver tudo, o mundo vai dar. Trabalho! Está bonito, parece que estamos nas barreiras brancas. Será? Será? Será do Guaraná? Thank you.
meus amigos, a vossa atenção, há um automóvel mal estacionado. 08. E? O Gui. 01. É um Renault. Está aqui pertinho aqui do Parque Terra, está lá mal estacionado. Pode até não ser ninguém daqui, mas se for é um bocado chato. Por isso faz favor, quem tiver um Renault, vá lá tirá-lo, se faz favor. Ora pessoal, então agora vou-vos convidar a dançar uma das músicas mais bonitas que uma das que nós temos cá no nosso país. Esta chama-se Regresso. É uma moda muito antiga, mas vocês todos conhecem. Vamos lá então. Gostava de ver toda a gente a dançar, está bem? Está tudo convidado. Esta.
está, ora está. As palminhas são para vocês. Eu não sei o que é que vocês fazem, devem de andar nos treinos. Cada vez dançam melhor. Então é assim. A próxima música, quem dançar melhor, ganha uma viagem de ida e volta a pé até Vila Real. Tá bom? Espera aí!
Bom, meus pessoal, amigos. Então comecem já a partilharem o nosso vídeo e de seguida não percam o próximo vídeo que vai ser muito, digam muito, lá, muito divertido. Vá, valho. Lajinha, vale, Lajinha oficial. É não se esqueçam. YouTube, Facebook e Instagram. Em casa, tristes, é ou não é? E sentados no sofá.